tarde, amigos. Estamos começando os Donos da Bola desta sexta-feira com muitas informações, muito debate. Já na largada, a nossa saudação à nação gremista. Parabéns, Grêmio e sua torcida, corpo de dirigentes, jogadores, comissão técnica. O Grêmio celebra hoje aniversário de 114 anos de uma linda história. E é claro que a gente vai resgatar um pouco dessa história. Teremos aqui um convidado muito especial, um jogador muito vencedor na história do Grêmio. Não tão recente, mas uma história de 20 anos atrás, onde o Grêmio ganhou praticamente tudo. O primeiro destaque, a primeira informação, vem lá do CT Parque Gigante com o Bruno Ravasoli. Boa tarde, Meneghetti. Um grande abraço a todos. A chuva que cai em Porto Alegre atrapalhou os planos do técnico Guto Ferreira. A atividade de hoje pela manhã estava programada para o Beira-Rio, mas aconteceu aqui no CT Parque Gigante para preservar as condições do gramado do estádio que amanhã recebe Inter e Figueirense pela Série B do Campeonato Brasileiro. A comissão técnica aproveitou o tempo para acertar os últimos detalhes e definiu a escalação, com os retornos de Rodrigo Dourado e D'Alessandro. Hernando entra na vaga do lesionado Klaus no sistema defensivo. Hoje à noite, o Colorado seca o América Mineiro, que enfrenta o Ceará, para quem sabe terminar a rodada na ponta da tabela. Na Central Band do Esporte está o Simon Bianchini, a sua primeira informação. Boa tarde, Simon. Boa tarde, Meneghetti. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. E saiu a lista de convocados para a seleção brasileira para os dois últimos jogos das eliminatórias para o Mundial do ano que vem. E tem novidade. Arthur, jogador do Grêmio, de 21 anos, foi chamado no final desta manhã. Uma das novidades. Dos 24 atletas, um a mais em relação ao que tradicionalmente é chamado. Foi uma das novidades. Outros atletas que foram chamados. Danilo, Fred, Diego e o Tardelli ficaram de fora. Fagner, Juliano, Tyson e Luan que vinham sendo chamados. E sobre o Arthur, o Tite falou o seguinte. Um garoto que, por ser garoto, jogando com uma naturalidade, num momento extremamente importante das duas equipes, fora de casa, fora do seu ambiente natural, jogando com um nível de concentração muito alto. Então eu não posso fechar portas para um atleta num setor onde ele é importante, com a qualidade e o desempenho que ele está tendo, mesmo sendo jovem, porque eu não sei se daqui a 11 meses, 9 meses melhor, nós estávamos conversando, né, ele vai ter toda uma afirmação e uma confirmação. Então, também terá essa oportunidade, pelo que ele produziu, está produzindo, e por uma perspectiva futura, eu sempre comparo ao Gabriel Jesus, enquanto ele rapidamente surgiu, pode ser com ele, pode ser com outro jogador também, eu citei o zagueiro do Atlético Gabriel. Mineiro, né, o Gabriel, em momentos anteriores, e fica aberto assim para esses novos atletas que possam estar surgindo com esse nível de desempenho. Eu vou largar aqui na minha banqueta, porque eu já sei que eu vou levar chumbo grosso de internautas e aqui da bancada. Nós estamos diante de um fenômeno. Depois de Ronaldinho Gaúcho, tivemos aí Alexandre Pato, Oscar, não foi formado aqui, mas Oscar, próprio Luan, Juliano com talento e tal. Depois de Ronaldinho Gaúcho, embora em outra posição, uma posição um pouco mais recuada, né? Eu não vi alguém com tanto talento e com tanta capacidade, com tanto horizonte para chegar distante no futebol gaúcho como esta pérola que é o Arthur. O Tite acerta, esse jogador vai jogar a Copa do Mundo, não tem nenhuma dúvida disso. Ele vai estar na Copa do Mundo, talvez como titular da seleção brasileira, mas ao menos do grupo. E nós não estamos falando de um jogador com bola para jogar em Spartak, para jogar na Ucrânia, não. O Arthur é jogador de Real Madrid, o Arthur é jogador de Barcelona. Ele é um gênio, ele é um craque, ele joga demais e o Tite teve a coragem de convocá-lo já de forma muito rápida para a seleção brasileira e eu quero escutá-los. Eu acho que tu exagerou um pouquinho, Meneghetti. Ainda bem que é só um pouquinho. Eu acho o Arthur um excelente jogador para o futebol brasileiro, muito merecido, comemorei, fiquei feliz com a convocação do Arthur, a gente conviveu com ele aqui no Donos da Bola e convive diariamente, cobrindo treinos, viagens. O Arthur, além de um bom jogador dentro das quatro linhas, tem uma excelente cabeça. E ele é um fenômeno devido às proporções, porque tem 21 anos, convocado para a seleção brasileira com apenas 36 jogos como profissional do Grêmio. Isso já diz que o Arthur é um pouco diferente. Ele vai ter que mostrar serviço agora na seleção. Não sei se vai estar na Copa, mas o momento dele é exuberante e completamente merecida a convocação do Tite. Olha, Ribeiro, quer dizer, Meneghetti, eu acho o seguinte, ó, eu me surpreendi com a convocação. Eu achava que não era para tanto, né? Eu acho que o que eu vejo no horizonte, que é o que eu acho que é real e concreto, tá?
O Arthur e eu notei muito no jogo contra o Botafogo, talvez isso tenha chamado a atenção do Tite. É, o Arthur, ele assumiu um certo protagonismo no time. Na falta de outros jogadores para ajudar na criação, o Arthur pegou a bola e tomou para ele. Né? E eu vou fazer isso. Isso me chamou a atenção e é isso que ele precisa dele neste momento. Né? É, agora, a seleção brasileira é uma coisa que vai se ir aos poucos, tem que ver continuidade. O Arthur, com todo respeito, não é tudo isso que tu falou. Quem sabe posso chegar próximo disso tudo que tu falou, mas de qualquer maneira vamos comemorar o momento, eu acho que é merecida a convocação. Daniel? É, eu discordo da... Discordo do Ribeiro? Da abertura do Ribeiro, mas eu concordo com a Meneghetti, que está aqui ao meu lado, falando sobre essa questão do Arthur e seleção brasileira. Não, assim, ó, o Tite fez o que muitos treinadores não fazem. Um jovem apareceu, ele foi lá e convocou para a seleção. Acho que, inegavelmente, é um jogador que tem um potencial enorme. A gente já viu nos primeiros jogos dele que ele é um jogador de outra turma. Não sei se para tanto em tão pouco tempo, porque o jogador mal apareceu no time do Grêmio e já vai para uma seleção brasileira. Mas que bom, né? Que bom. E acho que é justo pelo que ele fez lá no Rio de Janeiro. Eu concordo com o Ribeiro, ele assumiu o jogo. Quando o Grêmio não conseguiu jogar, ele foi o responsável por tentar as melhores jogadas do Grêmio. Claro. Acho que é um jogador realmente que pelo potencial, pelo estilo de jogo, tem um baita de um futuro. Vou ser mais claro. Para mim, quem merecia uma convocação antes do Arthur... Jeromel, né? Pedro Rocha. Ah, o Pedro Rocha. Não, o Jeromel já é jogador de seleção, na minha opinião. Já manifestei aqui... O Pedro Rocha mereceria ser testado antes do Arthur. Para mim, o Arthur é o divisor de águas da temporada do Grêmio. É. O Grêmio é eliminado do Campeonato Gaúcho na semifinal para o Novo Hamburgo. Não jogou um excelente futebol até aquele momento. Entra o Arthur, o Grêmio deslancha. E a gente está vendo esse futebol vistoso, que até oscilou nos últimos jogos... Mas foi aquele futebol que encantou todo mundo, com o Arthur como titular e um dos protagonistas. A tese que eu vou colocar aqui agora, esta ela é discutível. Que ele é um fenômeno, que ele é um gênio, que ele é um craque, não. Essa que eu vou colocar agora é discutível. Eu acho que o Arthur está entre os, e acho que talvez seja o melhor jogador em atividade no futebol brasileiro hoje. Qual era o Luan? Foi? Não, eu nunca achei o Luan. Desculpa, aí tá. Se tu achava o Luan, não, então eu tu acho. Te abraço na tua tese. Eu acho que não. Não está eu... entre, olha, o Jeromel tem o problema da lesão. Né? O Lucas Lima no Santos não faz a temporada que já fez, por exemplo, anos anteriores, ano passado especialmente. É, não vejo um Atlético Mineiro alguém jogando tanta bola assim. O Flamengo se remodelou agora para o segundo semestre, vamos ver. Então, para mim, no mínimo, ele está entre os melhores. Quando eu digo entre os melhores, não é entre os 10 melhores, é entre os 3. Mas eu acho que ninguém está jogando no nosso país uma bola tão qualificada quanto o Arthur. Eu estou simplesmente impressionado com as qualidades desse jogador. Impressionado. Acho que ele está jogando muita bola, assim como você, Ribeiro. Estou impressionado com as suas qualidades, viu? Tá, eu estou vivendo um grande momento. Basta me ver, né? Olha a minha elegância, a minha jovialidade. Ribeiro também. Né? Mas mais só a aparência não adianta. Não. Tu tem que estar por dentro também muito forte. Por exemplo, no jogo do amor, né? Você tem que estar preparado para a convocação, meu velho. Convocou, tá lá. É ou não é, Luciana? É isso mesmo, tem que ter qualidade também, quantidade na hora H. Então, meu amigo, não deixa a rotina do dia a dia estragar o seu relacionamento. Não passe esses dias em branco. Você pode ter muito mais momentos a dois, mais quentes, com mais energia, dá para dizer assim, né? Energia e bem mais humorado, gente. Por quê? Porque quando você e sua parceira estão bem, você faz tudo muito melhor na sua vida. Tudo. E ainda o ativo dá para você essa energia que estava faltando, para você ter tudo que você precisa na hora H. Agora, o ativo age por vários dias no seu organismo e ainda é indicado para homens de todas as idades, porque ele não altera a pressão sanguínea. Ele dá aquele up que você está precisando, aquela valorizada no seu potencial, que as mulheres gostam muito. Não há dúvida. Então, como não dá para esconder quando a coisa não está bem, tá? Toma uma atitude e ligue agora e aproveita o mês das tradições do ativo. Tem parcelinha bem baixinha e não mexe no bolso agora, hein? Primeiro pagamento só em novembro e a entrega é grátis para todo o estado. Vou mandar presente para quem quer os próximos 10 minutos, 0800-601-0700. Você recebe as cápsulas da mais pura energia para o dia a dia. É o 36HP. Então liga 0800-601-0700 e tem presente especial. Esse aí é o 36HP, Ribeiro. Liga. Liga agora. 0800-601-0700, Meneghetti.
Para nossa satisfação, eu e o Ribeiro Neto estamos encontrando nessa sexta-feira de aniversário, 114 anos do Grêmio, mais uma vez nosso abraço à nação gremista, a dirigentes, jogadores, comissão técnica, uma grande figura, um grande caráter do futebol, um cara que jogou muita bola. Arilson, tudo bem aqui conosco? Arilson de Paula Nunes! Arilson de Paula Nunes! Acharam que eu me enganei, eu quero uma pegadinha. Paulo Nunes, tudo bem? Uma satisfação te reencontrar nesse dia tão especial pro Grêmio. Primeiro, boa tarde, né? Quando eu recebi o convite, não poderia faltar nunca. Primeiro, rever os amigos, meus grandes amigos que me acompanhou aqui todos esses anos. O Piqui, meu grande amigo Piqui, que trabalhava junto comigo 24 horas, praticamente. Então, para mim, é uma satisfação imensa. E nesse dia, né, Menegatti? Eu acho que esse aniversário do Grêmio é o primeiro que eu venho. Já fui convidado em vários, mas as datas não coincidiam. E o presidente Romildo me pediu que se eu não faltasse e eu... Estou muito orgulhoso de estar aqui, principalmente aqui participando com vocês. Você tem uma história muito vencedora no Grêmio, mas você também foi vencedor no Flamengo, foi vencedor no Palmeiras. Aliás, o nosso editor Paulo Pires separou alguns gols. Lance errado do Paulo Nunes, você não separou, né, Paulinho? É só molezinha, né? Bota esse primeiro gol aí que você separou, que eu quero saber se esse cara que passa a bola para ele era bom jogador ou não. Esse que cabeceia para você ali. Você consegue identificar quem é ele? Renato, meu grande amigo. E aí, jogava bola ou não? Jogava muito. Eu vou ser bem honesto com você. O único ídolo que eu tinha na minha vida, que eu tenho, é o Zico. Né? Mas o Renato foi um cara que eu me espelhei como atleta, como jogador. Em todos os sentidos. Na noite, na mulherada. Então, assim, mas até pelo lado do campo também, jogava também, pela direita, né? Pela direita. E eu deixei meu cabelo, se você vê no começo da minha carreira, o meu cabelo é comprido igual dele, a minha meia é baixa igual a dele. Então, assim, o Renato foi um espelho que eu tive no futebol e um atacante fenomenal que sem dúvida nenhuma, um dos melhores da posição. Mas o Paulo Nunes, me lembro como se fosse hoje, meu Deus do céu. Eu tinha cabelo, né? Porque... Então, é o seguinte, o Paulo Nunes veio numa leva, né, de contratações do Grêmio no final de 94, Que transformou o time do Grêmio. Né? O Filipão é que comandava aquele elenco e ele veio junto com o Magno. Isso, que se machucou e não jogou. O Magno, né? Naquela época, o Magno era a grande contratação. E o Paulo Nunes viria com... Aliás, viria também um lateral direito. Henrique. Que deve ter até hoje, se está vivo, né? Henrique. Dizendo, mas por que eu quis ficar? Ele não quis vir. E aí o Paulo Nunes formou uma dupla, talvez uma das maiores duplas que nós tivemos no futebol nacional, né, junto com o Jardel. E aqui, né, você conheceu o glorioso Grêmio Futebol Porto Alegre, seu Paulo Nunes. Com certeza. E foi uma coisa assim, tão inesperada, né, porque eu estava me programando em 94, que foi... para 95, eu cheguei em janeiro de 95, mas foi quando eu me recuperei da minha cirurgia, que eu fiz a minha primeira cirurgia no joelho direito, das 7 que eu tenho, foi a primeira. Então, assim, eu estava me recuperando e sabia que aquele ano era o meu ano. Então, eu queria mostrar isso lá no Flamengo. Só que a negociação foi muito rápida e eu vim realmente de contrapeso. O Grêmio queria o Magno e o Flamengo me enfiou, né, nessa transação por empréstimo. Então, assim, foi a melhor escolha que eu tive na minha vida. Deus ali me iluminou para que eu pudesse vir nesse glorioso Grêmio, que na minha opinião hoje, sem dúvida nenhuma, é o clube que me marca a minha história toda. Felipe, Daniel. Tem muita gente, Paulo Nunes, exaltando o Grêmio de hoje. E aí até chega a se comparar. Tem como comparar com o Grêmio de 95? Eu vejo muitas diferenças, principalmente, vocês eram um estilo mais brigador, tal, jogava bola, mas era... Pro centro do país era um Grêmio violento, lembra? Exatamente. Mas era um Grêmio... Só tinha uma jogada, né? Só tinha uma jogada. Tinha uma jogada. Não, eu não concordo. Mas esse Grêmio agora gosta mais da bola, tem muitas diferenças. Mas qual era o melhor, Paulo Nunes? Eu vou responder sempre quando me faz essa pergunta em São Paulo, me faz essa pergunta no Rio, e aqui muito. Eu respondo essa pergunta sempre e respondo como sempre fui, com a maior integridade e responsabilidade. Esse time do Grêmio hoje me fez voltar a ver jogo do Grêmio mesmo, acompanhar partidas, acompanhar jogos, a ficar preocupado, a gostar de ver o time jogar. Mas se você for comparar, não estou falando nem de títulos e história, isso eu nem estou colocando em coisa, mas se você for comparar um a um, isso eu respondo sempre, você pode colocar aí um ou dois jogadores naquele time. No nosso time, porque a comparação ela é muito forte. Você pegar um Arce, vou te pegar só de dois laterais esquerdos. Você pegar um Arce, pegar um Roger do outro lado, você pegar um Adilson, aí você pode falar, pensar assim: ah, o Jeromel poderia jogar. Claro. Você não vê. Você pega um meio-campo, Dinho,
Pô, Luiz Carlos Goiano. Esse Arthur tá jogando muito. Mas o que jogava o Luiz Carlos Goiano? Que batia falta aquele cara? Porra, Carlos Miguel voando. Tem, cara. É assim, eu amo esse time. O Emerson, depois o Arilson. Então, assim, o time é muito bom, mas não se compara. Não se compara. Sem falar na história, né? A comparação é Paulo Nunes, Pedro Rocha? Pedro Rocha, Jardel e Barrios. É mais ou menos nessa linha aí. O Arthur teria lugar naquele time de vocês? Pois é. Eu acho que ele brigaria do jeito que ele tá jogando hoje. Porque é o seguinte também. Você tem que ter tempo pro cara. O cara tá jogando praticamente não tem um ano, né? Porque hoje no futebol... Esse é um outro Grêmio, né? Hoje no futebol tá fácil. Você joga 6 meses, você é o melhor do mundo. É. Aqui no futebol. Fizer alguns jogos. Exatamente. Não são todos. Mas pra você marcar a história e ficar no clube, você tem que jogar 3 anos seguidos, 4 anos, ganhar. Porque a história... Não se faz assim em 6 meses, em 4 meses. História é título. Título que marca o jogador. O Paulo Nunes ajudou, junto com o Arce, a consagrar o Jardel. E depois ele consagrou o Zé Alcino. Foram a dupla de ataque, sem um centroavante específico. Foram campeões brasileiros de 96. Eu não sei se você não foi o artilheiro daquele campeonato. 15 gols. 15 ou 16 gols. 16 gols. Foi artilheiro do brasileiro junto e depois... Junto com alguém do Atlético Mineiro. Reinaldo Atlético Mineiro. E depois, no outro ano, o artilheiro da Copa do Brasil também. 97 e um título conquistado em cima do Flamengo. Exatamente. Lá no Maracanã. O Simon Benquim na Central Band tem muita interatividade. Vamos lá, Simon. Bastante participações falando sobre o Arthur. Mas principalmente também já sobre o Paulo Nunes, que é o nosso convidado, Samuel Teles. Agora é outro nível. Que momento, hein, Paulo Nunes? Ídolo master do meu Grêmio. Tá dizendo Samuel por aqui pela interatividade. O Felipe pede um abraço, dizendo que além do aniversário do Grêmio, é aniversário dele, ele é gremista. E pergunta, até uma pergunta que já foi feita, mas semelhante, se dá para avançar. Qual jogador ele acha que tem um estilo parecido com o dele hoje no Grêmio? Boa. Hoje eu não vejo, mas eu gostava muito do Pedro Rocha, né? Pedro Rocha é um jogador que vai para cima, que vai para dentro, não finalizava tão bem, aprendeu isso, né, no decorrer da sua carreira. É bom que você diga isso, porque isso aqui eu sempre fui muito criticado. E eu, graças a Deus, né, porque ajudei o Pedro Rocha ao instigá-lo, né, aprende a chutar. Isso é bom, ele correu atrás disso. Eu fui indagado e via isso muito, esse erro nele, mas ele treinou, ele se esforçou. Você via depois, o Renato me falou isso pessoalmente, que ele começou a treinar, a buscar, porque o atacante precisa disso. Eu não era o artilheiro do Grêmio. Quando o Jardel saiu do Grêmio, o Filipão me chamou num canto e falou assim: eu vou contratar um centroavante, que foi o Zé Afonso. Zé Afonso primeiro. Mas aí o Zé Afonso não rendeu aquilo esperado. Tem problema de coluna também. Exatamente. Aí ele pediu: você vai ser o centroavante. Então o que você tem que fazer? Eu treinava muito, era cruzamento, era jogadas de fundo. O que eu tive que fazer? Ir para a área, finalizar, bolas rápidas, bolas baixas. Então o treinamento faz isso com o jogador. E o Pedro Rocha fez isso. Inclusive na final da Copa do Brasil, 97, contra o Flamengo, tu é o centroavante, quem sai da área é o Rodrigo Grau. Exatamente. Eu jogava... 96 ou 97, eu era um centroavante mesmo, lógico, que eu não era aquele cara de área, mas saía muito. Mas quem era o 96? O Zé Alcindo, e 97 o Rodrigo Grau, que saía. Você foi um dos primeiros falsos 9. 9. Talvez um centroavante até naquela época, estamos falando já, de 20 anos atrás, como os centroavantes jogam hoje. Exatamente. Né? Não homem referência na exatamente. Área. Exatamente. Tá, o Palmeiras, depois do Filipão lá de 99, 98, 99, ele tem muito Grêmio também. O time do Palmeiras, ele foi formado em cima do time do Grêmio de 95. Exato. Ele buscou Rivarola, Arce, Arilson e Paulo Nunes. Ele buscou uma espinha. O Arilson não jogou tanto, sim, mas era o nível, porque tinha um Alex lá também. O Zinho era o Carlos Miguel, o Alex era o Arilson. Exatamente. O Rogério era o Goiano. O Osério era o Jardel. O time era idêntico. Parecia quando mas jogava qual era no Palmeiras. Melhor, na tua opinião? Qual era melhor? O original ou foi montado? O original era melhor. Também porque o time do Palmeiras, ele tinha uma qualidade um pouco melhor, Melhor, mas o time do Grêmio era mais objetivo, mais encaixado. Né? Era encaixado, era absurdo. E o Palmeiras também rompeu com essa lógica, o estilo de futebol, a história, o DNA do Palmeiras é academia. Vocês romperam com essa lógica e mesmo assim foram campeões. E hoje em dia, lá em São Paulo, porque teve aquele time do Palmeiras, né, de 100 gols em 96, sim, também que eu não ganhava nada, mas fazia 100 gols, como eu sempre dizia no Paulistinha, né? Dizia lá e matava. Quando pegava o Grêmio aqui, saía. Então, esse time do Palmeiras hoje é lembrado, porque eu vivo em São Paulo também, é lembrado mais do que aqueles próprios times que ganhavam tudo lá. Simon, calçado da fama, vamos falar.
Pois é, Meneghetti, o Grêmio está de aniversário hoje, mas ontem já teve solenidade no Conselho Deliberativo para os conselheiros e também uma homenagem a alguns atletas. Você já acompanha aí as imagens, alguns jogadores, cinco entraram para a calçada da fama histórica do clube. O próprio Paulo Nunes, Luiz Carlos Goiano, o capitão atual, o Maicon, que está lesionado, Leão e Yuri, um dirigente, o Cacalo, que foi vice na época do Paulo Nunes, vice de futebol, depois presidente, todos já estão na calçada da fama, Meneghetti. Bem merecidos, até legal a lembrança do Grêmio do Emerson Leão, que depois foi técnico, não teve um grande sucesso como técnico do Grêmio, foi em 2000, um Grêmio tentando se remontar, parceria com o SL, contratou grandes astros. Eu tava também. Ah, tu tinha voltado também, mas não conseguiu, aquele Grêmio não conseguiu encaixar, tinha a Mato, a Estrada, mas não conseguiu encaixar. Mas o Leão foi personagem do primeiro título brasileiro do Grêmio em 81. No Morumbi, defendeu tudo. Então, acho que é uma justa homenagem. Justo, não, eu estava com ele ainda, nós fomos juntos, e o Leão foi meu treinador, o Leão no Grêmio, né? Nessa fase, nessa transição do Grêmio, que depois teve aquele problema da ISL e que não pagou a maioria, pelo menos eu. Tu tem algum para receber ainda? Não, mas eu nunca entrei, nunca, a diretoria do Grêmio sabe disso. Eu recebi até, acho que junho, julho, depois não teve nem pagamento. Então assim, mas o Leão merecia, sabe por quê? Porque eu tava falando pra ele dentro do carro. Eu lembro do Leão, com aquela camisa azul e amarela, eu falei pra ele, que foi meu treinador depois, ganhando o primeiro brasileiro com o Grêmio. Era um ótimo goleiro, Baita goleiro. De seleção, né? Se não me engano, ele cavou a expulsão do Serginho Chulapa, né? Sim. Ele foi agredido pelo Serginho, no lance que ele pegou a bola biquinho, chuteiro. Ele fez aquela instalação. O Serginho, que era um grande centroavante de São Paulo, acabou sendo expulso. Ô, Paulo Nunes, eu queria falar contigo sobre essas quartas de final, o Grêmio está envolvido com o Botafogo. Você conhece também bem o Botafogo, um time bem montado pelo Jair Ventura. Não tem tantas estrelas, tantas individualidades, mas é um time que chega forte na competição. Chega forte. E eu vou te dizer assim, esse resultado é um bom resultado, mas um resultado muito perigoso. Porque uma bola achada, um gol feito, atrapalha muito. E psicologicamente para os jogadores, se não estiverem preparados, eu tenho certeza que o Renato está trabalhando muito a cabeça disso, porque pode acontecer um escanteio, pode acontecer uma falta, e o Botafogo sair, fazer um gol. Então o Grêmio tem que estar preparado, tem que estar com a consciência tranquila de que tem que vencer a partida. Não pode pensar em 0-0, tem que buscar o resultado. E a torcida do Grêmio aqui não tem como, né? Eu estou confiante, estou muito confiante nessa Libertadores. Esse time é um time muito bom, apesar de ter jogado desfalcado nessa última partida, mas demonstrou confiança, controlou o jogo, né, como deveria ser controlado. Mas agora, dentro de casa, eu tenho certeza que o Grêmio conseguirá a vitória. Quem é que poderia incomodar o Grêmio na Libertadores? De repente, ser Santos. Um grande adversário, o Santos. Santos. Isso aí. Santos, a equipe do Santos, quando chega, ela chega forte. E tem jogadores, mesmo jogadores novos, mas jogadores que já são tarimbados, que sabem jogar. E não tem medo de jogar. Jogam fora e jogam em casa como se tivesse como Grêmio, como se tivesse normal. Então, assim, o time do Santos, eu vi o jogo também contra o... Eu troquei muito, que eu me preocupo muito, eu troquei muito os canais. O time do Santos está encaixado. Então vai ser o Grêmio, se passar do Santos, é campeão da Libertadores. O Santos foi bem melhor que o Corinthians naquele jogo, dominou o Corinthians. E agora conseguiu um empate fora de casa contra o Barcelona, um resultado bem interessante, com gol. Com gol. Acho que largou na frente, né? Exatamente. Largou na frente e o Barcelona buscou. E vai ter o Nilmar, né? O Santos vai ter o Nilmar na semifinal. E tem um inimigo que parece que está dando adeus à Libertadores, né, Simon? Pois é, o River Plate, que há pouco tempo foi campeão da América com o Gallardo, que segue ainda no comando. Ontem foi a Bolívia, acabou sendo derrotado por 3-0 para o Jorge Wilstermann, que tem até dois jogadores brasileiros. E o resultado, até o próprio Gallardo diz que é o maior desafio da carreira dele agora como técnico, tentar reverter para chegar à semifinal, para encarar um time argentino, ou São Lorenzo ou Lanús. Jogo de volta na próxima quinta-feira, 7h15, no horário de Brasília. River tem que fazer 3-0 para levar para os pênaltis ou 4 gols de diferença. O River Plate fez uma façanha na Libertadores de 2015, quando perdeu o jogo no Monumental de Nunes para o Cruzeiro e ganhou depois no Mineirão de forma inesperada. Mas eu acho que 3-0 é improvável, não é impossível de reverter. Eu vou esperar um pouco, embora no 3-0. Esse jogo no Monumental de Nunes é uma pedreira. É uma pedreira, estádio cheio. A gente sabe que o River lá é muito difícil de jogar, né? E aí é diferente porque você está na altitude aí. Esse jogo aí é um jogo totalmente diferenciado. Eu acredito no River. Eu também vou esperar um pouco mais. Tem que fazer 4-0. Olha, o Meneghetti é o River. Não adianta. Monumental de Luiz, a gente sabe que é difícil. Eu vou dizer assim, ó. Tudo bem. Claro que o River teve um prejuízo ao vender o Alário agora na metade da temporada. Mas é improvável. 3-0 muito. É que 3-0 ao decorrer da partida é uma situação. Tu entrar no primeiro minuto e diz assim, eu tenho que fazer 3, eu posso tomar em 1 para ir para pênalti.
Vem cá, gente. Mas eu não sei se o Jorge Wilstermann tem tanta experiência assim para saber controlar uma situação de adversidade que ele vai encontrar lá. Não, eu acho bem complicado, mas não, definido não dá. Mas eu acho que é uma tendência do time que é pequeno, para a Libertadores é um time pequeno, né? Eu acho que tem mais chance de passar. Vamos lá, Daniel Oliveira. Bom, então o que está definido é que você tem que ter Frigigold na sua cozinha, né, Leonardo? É verdade, para cuidar da sua saúde, qualquer tipo de fritura, qualquer tipo de cozimento você vai preparar nessas panelas maravilhosas. Sem óleo, tá ali, ó. Sem utilizar, meu amigo, nada de óleo. Você que tem diabetes, pressão alta, tá com você que tem triglicerídeo alterado, você que tem o colesterol alto e não pode mais consumir alimentos gordurosos. Simplificando é o seguinte, velho, se Jesus está te chamando, calma que ainda dá tempo. É verdade, calma que ainda dá tempo. Se você tem a Frigigold em casa, ainda dá tempo de você cuidar da sua saúde, cuidar principalmente da saúde dos seus filhos, da sua família, com essas panelas maravilhosas onde você vai preparar qualquer tipo de fritura sem nada de óleo. Gente, carne, frango, olha as imagens aí, ó, polenta, vai fazer omelete, panqueca, vai fazer aquele arroz com galinha, qualquer tipo de fritura. E cozimento, você prepara nessa maravilha sem a necessidade de colocar o óleo. Então, ó, presta atenção nas imagens agora. Além de você não usar óleo, você não perde mais tempo lavando panela. Acabou aquela história de esfregar, de arear a panela depois do almoço, depois da janta. Com a Frigigold você garante mais saúde e ainda garante muito mais praticidade na hora da limpeza. E tem promoção hoje, viu, Daniel? Opa! Parabéns a quem fez esse vídeo, eu tô morrendo de fome. É verdade. É o seguinte, ó, já tô autorizado pela direção da empresa hoje. As primeiras 50 ligações têm desconto especial de fábrica. Desconto de fábrica para as primeiras 50 ligações, apenas 2 anos de garantia. Muito bom. Fábrica está autorizando hoje e só começa a pagar, meu amigo. Quando? Depois que recebe o produto na porta da sua casa. Então, atenção no telefone, 50 ligações apenas. 40-03-4220. Vamos 40-03-4220. Desconto especial de fábrica hoje. Para quem pegar o kit, telefone, hein? É pro kit, hein? Desconto de fábrica, 2 anos de garantia para quem ligar agora. 40-03-4220, somente 50 ligações. Então, corre pro telefone que tá acabando a promoção já, Daniel. Rapidinho. Seja um Paulo Nunes aí no telefone, 4003-4220 ou 40-03-4220, Meneghetti. Olha, quando o Xará aí, que tá do teu lado, o Leonardo, falou que tá autorizado pela direção da empresa, achei que a autoridade servia esse almoço aí para todos nós aqui, inclusive pro Paulo Nunes. Eu tava imaginando isso. Ô, Simon, interatividade, por favor. O Hélio tá dizendo o seguinte, viu, Meneghetti? É bom demais ver o Paulo Nunes falando de futebol, diz tudo fácil. Tem mais algumas participações por aqui. O Alessandro da Luz, saudade de ver em campo o Diabo Loiro, naquelas batalhas épicas, principalmente contra o Palmeiras. E a última é do Matheus Caneda, viu, Paulo Nunes? Que ele quer saber o seguinte, não tem como tu assumir a vaga deixada pelo Pedro Rocha. A vontade dele, queria, mas o joelhão não deixa, né? Agora sim, eu acho que eu gosto muito do futebol do Everton, gosto muito. É um menino que pode ser um Pedro Rocha lá na frente, se o Grêmio trabalhar ele direitinho. Porque o Fernandinho é um bom jogador, mas ele já demonstrou isso que em vários locais onde passou não se firma. Como jogador, como titular. Eu acho que deveria dar uma chance pro Everton, porque eu acho que ele tem qualidade para isso. Tu lembra quando o Vagallo te convocou e aprontou uma pro Grêmio, te tirou de um jogo decisivo contra o Cruzeiro? Contra o Cruzeiro, que eu pedi para voltar para jogar o jogo, que eu tava no banco, não iria jogar lá o jogo da... Na Bolívia. Na Bolívia, exatamente. Não, era no torneio da França ainda. Era? A gente nem era no torneio, era naquele torneio da França ainda. 1997, né? 97, isso aí. 97, semifinal. Porque o nosso time estava forte tanto que o Cruzeiro foi campeão da Libertadores. É. E o nosso time estava bem melhor que o do Cruzeiro. E até hoje havia uma desconfiança dos gremistas, e eu acho que é justificado de que, na verdade, a CBF armou para desqualificar o Grêmio, que ganhava tudo, que era o inimigo de todos sendo do país, e beneficiar o Cruzeiro. Coincidentemente, a eliminação do Cruzeiro, né, acabou também machucando no gauchão, onde o Inter virou, exatamente, ganhou por 1-0. E aí o Grêmio começou a se desmanchar. Jogava na minha sala. Não, eu queria saber se hoje, tu entende que no futebol hoje tu teria mais facilidade para jogar? Então, essa pergunta também me fazem e eu tenho ela. Porque dizem hoje, né? Os entendidos dizem que hoje se corre 12 quilômetros. Na minha época corria 8, 9, hoje se corre 12. Mas se corre muito errado. Você tem hoje os melhores gramados. Sem dúvida. As melhores arenas. Os melhores materiais, as melhores bolas, os melhores jeitos de você trabalhar. Você teria muito mais espaço. Você tem muito mais espaço. Hoje você pega
um zagueiro totalmente desqualificado para ir para cima dele. Quando você pega um cara que não tem a capacidade de te marcar, é muito mais fácil você desequilibrar ele. Então, assim, o que eu vejo no futebol, isso eu falo, eu sempre digo, é que a qualidade, a potência do jogador, né, a força, a explosão aumentou muito. Mas a qualidade foi para mais atleta e menos jogador. Muito mais atleta, exatamente. Muito mais atleta. Pois é, pô, tem que vir aqui, muito mais atleta. Futebol, você vê a dificuldade dos caras dominarem uma bola, meterem, enfiarem uma bola. Tanto que quando isso acontece, vocês que eu digo a empresa, chama atenção. Nossa, idolatra os caras em 3-4 meses. Pra gente. A técnica foi jogar em segundo plano. Exatamente. É só força e velocidade. Hoje, quando você vê um atleta com. Vou dar um exemplo pra você ver. O próprio Arthur, que joga muito. Qualidade imensa. Só que. Ele, se ele tivesse naquela época, ele ia estar no meio de muitos que jogariam muito. Ah, sim. Só que hoje ele aparece por quê? Porque qual outro jogador tem a qualidade que ele tem hoje? O Arthur é um fenômeno recente, né? Exatamente. É, mas é difícil, porque tem muita gente que olha, chega a arder, que para eles o futebol bom é o de agora, o futebol moderno, é isso aí, ó. Simon. Bom, a gente já falava ontem que o Grêmio já tinha algumas negociações para tentar renovar o contrato do Arthur, que vai até 2019. E tem uma informação, o Arthur, o Grêmio quer ampliar o contrato dele até 2021. Hoje, a multa rescisória, até para tranquilizar o torcedor, é de 40 milhões de euros, em torno, um pouco mais e um pouco menos. O Grêmio quer aumentar o salário do jovem jogador, agora chamado pelo Tite para a seleção, e também aumentar essa multa rescisória. Fala, Simon Bianchini. Bom, Meneghetti, hoje é aniversário do Grêmio, várias pessoas, jogadores, instituições já se manifestaram em redes sociais sobre o aniversário do clube, 114 anos completados nesta sexta-feira. E uma chamou bastante atenção, o músico Gilberto Gil, através da sua conta no Twitter, ele já tinha se declarado em algumas oportunidades gremista e fez essa declaração com a camisa do clube, em um trechinho muito bonito, dizendo que ele é gremista por ser azul, como o céu, preto, negro, por ele ser negro, e também branco, que é uma das cores que ele gosta bastante, por isso ele é gremista. Sou gremista porque o céu é azul, a paz é branca e eu sou negro. É uma poesia de Gilberto Gil. Que belíssima frase. Ele é o meu nascimento na foto. É. Olha, nem o Ribeiro Neto seria capaz de dar. Não, é uma poesia que o Gilberto Gil está fazendo para celebrar os 114 anos do Grêmio. Paulo Lúcio, o Campeonato Brasileiro está decidido ou não? Não. Tá aberto. E eu acredito muito no Grêmio ainda, viu? Acredito muito no Grêmio. Se o Renato, e eu tenho certeza que o Renato quer isso, porque seria um trabalho muito bonito que o Renato conseguisse esse brasileiro. E assim, eu vejo o Corinthians caindo e a pressão lá, quando se pega também, a pressão é muito grande. Então eu vejo o Grêmio e o Santos também com condições ainda de chegar no Corinthians. É. O Paulo Nunes falou que o ídolo dele, ídolo não, o jogador que tu espelhava era o Renato, né? Vestiu a 7 do Grêmio. O ídolo é o Zico. O ídolo é o Zico, mas é o cara que... Renato virou técnico. Paulo Nunes vai virar também? Não. Rapaz, vou te falar até uma coisa. O único treinador que eu me viria também é agora o Renato. O Renato tirou o óculos, né? Não dá entrevista mais de óculos escuros. Ele tá melhorando aos poucos, ele tá deixando um pouco de perder pra mim no futebol, né? Porque ele ganhou muito dinheiro dele, agora eu perdi meu pato, porque ele tá trabalhando muito. Mas assim, o Renato é um cara que mudou muito a sua posição de treinador, né? Ele, antes, eu, na minha opinião, na minha modesta opinião, eu acho que ele brincava de treinador. Hoje em dia, o Renato sabe mudar uma equipe como ninguém. Viu, Ribeiro? Ele sabe mudar um jogo como ninguém. Sério, eu vejo o que ele faz. Ele, como atleta e como jogador malandro que foi sempre, ele sabe distinguir quando o cara está se escondendo, quando o cara não quer jogar, quando o cara está de migué, como se diz na gíria do futebol. Que legal. E isso está ajudando muito ele. Aprendeu isso, Ribeiro, agora? Ô, Paulo, tu acha muito exagero da minha parte comparar o Zico com o Messi? Até pelo estilo de jogo? Eu acho exagero comparar o Messi com o Zico. Tá aí, né? Boa. Eu acho exagero o Zico jogava muito, né? Porque, eu vi o Zico jogando a minha vida inteira como menino e depois trabalhei com ele como profissional, vendo, né? Não segui muito o que ele fazia, mas via. Era um cara absurdo. Era um cara extraterrestre. O Zico foi meu grande ídolo. Na minha opinião, ele modificou o futebol na época. O Zico pegava na bola, ele tinha tudo, ele tinha arrancada, ele tinha drible, ele tinha chute, ele batia falta. Fazia gol de cabeça. Então, e assim, pequeno ele, também, ele gol de era cabeça. Absurdo. Lógico, o Messi é um extraterrestre que a gente vê aí, mas o Zico pra mim é incomparável. Eu comparo, eu acho que eles são muito parecidos no estilo de jogo. Sim, e nas qualidades que nas tem. Nas qualidades, E até são jogadores pequenos e tal, eu acho que o que o Messi reproduz hoje é o que a gente viu no Zico 30 anos atrás. Concordo, isso aí concordo. Acho que é muito parecido. E antes que eu esqueça,
parabenizar o meu Grêmio, né? Boa. Seus 114 anos hoje, estou aqui para comemorar junto com a nação gremista, com o presidente que me convidou. Estou muito feliz, pela primeira vez conseguir ter essa data junto com a torcida gremista aqui no seu aniversário. Quero te agradecer muito a presença aqui nos Donos da Bola, uma satisfação te reencontrar, que além de um grande jogador, é um grande caráter, né, Ribeiro? Um cara sempre muito parça. Amável com a imprensa. Parça. Né? Sempre à disposição da imprensa. Sempre... Bem mascarado, assim, brincalhão, bate-papo. E olha outra coisa, acordei cedo hoje nessa chuva, dei uma pegadinha ontem na noite, que tinha que vir Porto Alegre um pouco, né? Relembrar as coisas de Porto Alegre, mas pra mim é uma satisfação imensa, obrigado pelo convite. Sempre que puder, eu estarei aqui presente com você. Sinta-se em casa aqui na Obrigado mesmo. Vem aí o programa da Regina Lima, destaques desta sexta-feira. Regina, boa tarde.